A verdadeira história da mula sem cabeça. Você não ouviu tudo. Ela galopava em chama e o chão tremia atrás dela. Você conhece a lenda, mas não o motivo, nem o castigo, nem quem ainda escuta os cascos de madrugada. Fica até o fim, porque a última parte dessa história ninguém teve coragem de contar. Ninguém nasce monstro. Antes de ser chamada de mula sem cabeça, ela era só uma mulher. Dizem que vivia num vilarejo pequeno, afastado, onde tudo que é falado em voz baixa acaba virando condenação. Ela tinha nome, tinha rotina, tinha fé. Mas também tinha algo que os outros julgavam demais: a liberdade de querer. O começo dessa lenda não tem fogo, tem silêncio. O silêncio de quem foi olhada torto, cochichada nas costas e julgada por se aproximar demais do altar. Antes da maldição, havia uma mulher com coração. E foi esse coração que ninguém quis ouvir. A maldição não caiu do céu. Foi criada com dedos apontados, com rezas distorcidas, com medo disfarçado de moral. Diziam que toda mulher que se envolvesse com um padre estava selando um pacto com o inferno, que em vez de confissão ela entregava o corpo, e que o castigo viria não só para ela, mas para quem ousasse defendê-la. A história se espalhou. Alguns diziam que ela riu na hora da missa. Outros, que foi vista saindo da sacristia com os cabelos soltos. Mas ninguém provou nada. Não precisavam, porque, naquela época, bastava parecer culpada. E foi assim que a maldição nasceu. Não de feitiço, mas de julgamento. A transformação acontecia sempre à noite, mas não em qualquer noite. Sexta-feira, depois da meia-noite, quando os sinos da igreja já haviam silenciado e as velas do altar estavam apagadas. Era nesse vazio, entre a fé e o medo, que ela aparecia, galopando sem cabeça, cuspindo fogo pelas narinas invisíveis, como se carregasse no corpo a culpa que o mundo inteiro lhe atirou. Os antigos dizem que ela surgia perto de trilhas de terra, onde ninguém ousava andar sozinho. Que o som dos cascos quebrava o silêncio como chicote em couro seco, e que a terra ao seu redor ficava negra, mesmo sem queimar. A sexta-feira deixou de ser santa, porque toda vez que ela passava, a noite virava penitência. Ninguém viu o momento exato da transformação, porque não foi como nos contos cheios de feitiço e fumaça. Foi lento, doloroso, invisível aos olhos de quem só enxerga pecado. Primeiro veio o isolamento, depois os cochichos viraram cuspes no chão. A porta da igreja se fechou para ela. O nome dela desapareceu das orações. E, por fim, ela desapareceu também. Dizem que o fogo não veio de fora, veio de dentro, da raiva, da vergonha, do abandono. O corpo queimou, o rosto sumiu, e tudo o que restou foi uma criatura em brasas, que galopa pedindo o que nunca teve: justiça. Não era um galope comum. Quem já escutou sabe. O som dos cascos da mula sem cabeça não parece de bicho, parece batida de tambor fúnebre. Cada passo carrega uma culpa. Cada estalo no chão soa como sentença. O barulho começa longe, quase um eco, mas ele não se aproxima como um cavalo. Ele aparece de repente, do nada, como se o chão já estivesse sendo pisado antes mesmo do som chegar. E quando o galope passa, não sobra nada. O silêncio volta pesado, e o medo fica ali, grudado na pele. Porque o som que ela faz não vem só dos cascos, vem da dor de ter sido esquecida. Alguns dizem que é só lenda, mas quem já sentiu sabe que é real. Depois que ela passa, o ar muda, o mato parece murchar. As árvores ficam quietas, como se segurassem o fôlego. E o cheiro não é de fumaça, é de enxofre, forte, quente, penetrante. Como se o inferno tivesse deixado um rastro. O cheiro invade tudo: roupa, cabelo, madeira, parede. Fica dias ali, mesmo depois da noite terminar. E os antigos dizem que onde a mula sem cabeça pisa, o verde não volta mais. Porque não é só fogo que ela carrega, é uma presença, um lembrete de que toda maldição tem cheiro. E esse, ninguém esquece. O mais assustador não é o fogo, é o vazio.
A ausência da cabeça parece óbvia, mas quem já viu descreve como algo pior do que a ausência. É como olhar para o nada e sentir que o nada está olhando de volta. No lugar do rosto, há labaredas que dançam em silêncio. Não há olhos, mas você sente ser observado. Não há boca, mas há um som que sai de dentro do fogo. Algo entre o relincho de um animal e o lamento humano. Alguns caem de joelhos só de ver. Outros correm sem olhar para trás. Porque encarar a mula sem cabeça é encarar um castigo que você não cometeu, mas que, por algum motivo, também te reconhece. De longe parece só um relincho, alto, raspado, animal. Mas quem já esteve perto, garante, tem algo por trás daquele som. Algo que se mistura ao estalo do fogo e ao eco dos cascos. Uma voz, fraca, desesperada, pedindo perdão. Como se no meio das chamas ainda restasse um grito humano preso. Uma confissão que nunca foi ouvida, um arrependimento que nunca encontrou absolvição. E dizem que, se você escutar com atenção, vai ouvir o nome do padre sendo sussurrado. De novo e de novo, como uma reza quebrada que o fogo se recusa a apagar. As versões da história mudam com o tempo, mas em algumas, o padre não ficou para trás. Dizem que depois da transformação, ele abandonou a batina, sumiu da cidade e passou a vagar pelas trilhas do interior, com um terço na mão e os olhos fundos de culpa. Outros afirmam que ele foi visto, noites depois da primeira aparição, caminhando atrás da mula sem cabeça, descalço, sujo, rezando baixo, como se tentasse acalmar o fogo, com palavras. Mas ela nunca parava, nem olhava para trás, e ele continuava seguindo noite após noite, porque talvez o castigo dela fosse o reflexo da covardia dele. Alguns tentaram seguir. Um deles era curioso. Queria registrar. Levou o celular, um drone, microfones. Disse que ia provar que era só superstição. Horas depois, o aparelho dele estava carbonizado. Não por fora, por dentro. Outro foi mais longe. Seguiu as pegadas dos cascos numa trilha de barro que ninguém mais usava. Encontraram ele, 3 dias depois, sentado no meio do mato. Roupas intactas, sem ferimentos, mas sem memória, sem saber o próprio nome. Apenas murmurando uma frase, repetidamente. Ela tá procurando alguém. Ela tá procurando alguém. Desde então, ninguém mais tentou seguir. Porque quando a lenda olha para você, ela quer mais do que atenção. Ela quer companhia. Toda cidade tem um lugar que ninguém gosta de passar a noite. Na vila onde essa história nasceu, esse lugar é um cruzamento de terra batida, entre a velha figueira e o cemitério desativado. Lá não tem luz, nem sinal no celular. E o silêncio ali parece mais pesado do que o normal. Moradores antigos dizem que é ali que a mula sem cabeça aparece até hoje. Sempre na mesma hora, 3h13 da manhã, sempre do mesmo jeito. Um clarão no mato seguido do som de cascos e um vento quente que vem do nada. Quem mora perto já aprendeu a não abrir janela nessas noites. E quem passa por lá de carro, desacelera e reza em silêncio. Porque há lugares onde a lenda não mora, ela ronda e espera. As mulheres mais velhas da região não falam da lenda com medo, falam com respeito. Elas não a chamam de monstro, chamam de aviso. Dizem que toda sexta-feira de lua nova é noite de se proteger, de trancar janelas, cobrir espelhos e não dormir com os pés descobertos. Promessa não é brincadeira. Elas que se acham mais fortes que a tradição viram brasa. Quem desafia o altar sente o peso do fogo. Essas frases são repetidas como orações, mas no fundo carregam outra coisa. O medo antigo de ser mulher num mundo que castiga o desejo e chama a punição de lenda. Dizem que a mula sem cabeça é só uma invenção para assustar. Mas nenhuma invenção deixa marcas no chão, nem ecoa nos sonhos, nem faz tanta gente baixar a cabeça quando o assunto surge. Talvez ela nunca tenha sido sobre fogo, nem sobre religião,
nem mesmo sobre castigo. Talvez ela seja sobre dor, a dor de quem foi julgada sem voz, a dor de carregar sozinha o peso do pecado coletivo. E enquanto houver medo do desejo, enquanto houver alguém dizendo ela mereceu, a mula sem cabeça vai continuar galopando, sem cabeça, mas com toda a memória do que foi feito com ela.